Feche os teus olhos, você que está aqui. Bendito seja o nome de Yud, Rei, Vav, Rei. Bendito seja o nome do Deus Eterno. Que todo Shabbat, que todo Shabbat, orienta que nós lembremos e guardemos as conexões mais altas e mais elevadas. Todo Shabbat nesta casa, todo Shabbat, nós nos conectamos aos lugares mais altos e mais longínquos do nosso espírito. Todo Shabbat, a nossa alma sobe mais e mais próximo da Ruach HaKodesh. E todo Shabbat, quando nós lembramos Ele, lembramos da pessoa de Mashiach e Yeshua, lembramos da força poderosa que é acender as velas da nossa alma. Quando nós lembramos da força poderosa que é estabelecer um padrão de vida luminoso, toda vez que nós lembramos que este padrão de vida luminoso nos conecta aos lugares mais altos do Espírito do Deus vivo, quando lembramos disso, nos conectamos ao ambiente aonde Ele libera os anjos. E é por isso que hoje nós vamos começar com a primeira coisa neste culto, que é lembrar que Ele nos estabeleceu, que Ele nos santificou, que Ele faz lembrar e guardar cada um dos mandamentos, para que as bênçãos sejam ativadas e colocadas na nossa vida, para que as bênçãos sejam liberadas sobre nós. Por isso você virá pelas laterais e voltará pelo meio da igreja, enquanto nós começamos a adorar aqui. Por isso levante a sua mão agora. E bendito seja o Deus vivo que da terra nos deste o pão. Levante sua mão ao céu, por favor. Vamos todos em unidade. Levante a tua mão ao céu. E bendito seja o nome do Deus vivo que da terra nos deste o pão, que da terra nos deste a vida, e que nós lembramos toda semana de uma forma ampla, cheia de revelação do Deus vivo, o quanto Yeshua HaMashiach está nas nossas casas, na nossa vida, e lembramos o quanto Ele é uma porta sobrenatural que nos conecta ao ambiente mais fundo e mais profundo. Por isso, ao beber e comer hoje, você se conecta não apenas com Ele, mas você se conecta com o tempo e o fora do tempo para todas as coisas. Por isso, venha em consciência, ceie em consciência, pegue do pão e pegue do cálice o suco da vide. Em consciência, venha pelas laterais e volte pelo centro da igreja. E nós começamos a adorar o Rei dos Reis. Aquele que ouvir diga vem.
Dizem, vem o Espírito, e a noiva dizem, vem. E todo aquele que ouvi diga, aleluia, irmão. Eu quero. Voltamos aí? Abra tua Bíblia em Deuteronômio capítulo 27. Nós estamos na semana da Parashá Kitavô. A porção da palavra Kitavô. E eu quero brevemente falar algo aqui hoje. O pastor também vai pregar após mim, mas eu quero mostrar algo aqui para você. Nós estamos há dias, nós estamos há
14 dias de um novo ano. Nós estamos a 14 dias do tempo suspender entre todas as coisas. E é isso que eu quero falar hoje para você. A suspensão do tempo, você já viveu isso? Talvez eu vou te mostrar que você já viveu um período e uma suspensão temporal. Mas antes, vamos para a palavra, porque tem eu para falar e depois tem outro pastor também. Então vamos lá. Deuteronômio 27, Devarim 27, a partir do verso 11. Olha o que diz essa palavra. Naquele mesmo dia, Moshe comissionou o povo do seguinte modo: estes são os que devem permanecer sobre o monte Gerizim e abençoar o povo depois de ter atravessado Yarden: Shimon, Levi, Yehudá, Issacar, Yosef e Benjamim. E estes devem permanecer sobre o monte Eival para amaldiçoar: Reuben, Gad, Asher, Zebulon, Dan e Naftali. Os levitas, falando em voz alta, farão o anúncio a todo homem de Israel, dizendo. E aí prossegue a palavra, e nesta porção da palavra nós temos 98 maldições. 98. Se você já percebeu algumas coisas, eu falei em algumas ministrações anteriores que a maldição, ela só ocorre na nossa vida por causa de uma pessoa. Não é por causa do vô, da mãe, do pai. A maldição só ocorre na nossa vida por causa de nós mesmos. Porque toda maldição, na verdade, é um grande e maravilhoso canal de luz divina, bênção escondida. Percebe que Moisés coloca 6 tribos de um lado para abençoar no monte Gerizim, e Moisés coloca mais 6 tribos do lado do monte Eival. Eu não vou falar sobre o monte aqui de uma forma muito mais sobrenatural, porque já tem gravado sobre isso, espero que você tenha estudado. Mas perceba uma coisa: como é que 6 tribos de um lado podem subir ao monte para abençoar, e outras 6 tribos do outro lado sobem ao monte para amaldiçoar? Perceba, irmão, que o monte aqui representa os patriarcas. Todas as tribos estão sobre os montes. Eu quero começar a mostrar para você. Amanhã a gente vai ter uma aula sobre como elevar primícias, como se conectar à cadeia da abundância. Eu quero falar isso amanhã, que é o capítulo 26 dessa paraxá. Como entrar nas cadeias abundantes. Eu vou ministrar isso amanhã. Mas o que eu quero falar rapidamente aqui para você é isto que você viu na tela: como suspender o tempo, como que eu me conecto a uma atmosfera tão grande que eu suspendo o tempo. E para isso eu quero te mostrar Jeremias capítulo de número 11. Quem está com a Bíblia judaica completa, página 614, para ficar mais fácil para você aí. Jeremias capítulo 11. Olha o que o profeta escreve. E como é que o Eterno Hashem nos chama? Como é que o Eterno chama Israel? Quem é Israel aqui, amado? Lembrando que Israel não é um espaço geográfico, mas Israel é uma consciência. Todos estamos na consciência de ser Israel. Então, olha só, se todos nós estamos na consciência de ser Israel, olha como é que Hashem nos chama. Jeremias 11, capítulo 11, verso 16. Olha como ele nos chama: Adonai uma vez chamou Israel de oliveira bonita, oliveira verdejante. Você e eu somos conhecidos no mundo espiritual como oliveira bonita, oliveira verdejante, se você estiver conectado à essência do que é ser Israel. E você sabe que talvez seja uma das primeiras coisas que na escola a gente aprende, que água e óleo não se misturam. Todo professor de estudos sociais, pelo menos na minha época era estudos sociais, na sua também, né, pastor? Estudos sociais. Todo professor de ciências, depois um pouquinho mais para frente, colocou um copo e te mostrou que o óleo não junta com a água. E que sempre o óleo suspende. E que sempre o óleo está por cima.
e que sempre o óleo está separado. É isto aqui que você e eu precisamos entender, que sempre, sempre, se somos e estivermos mantidos na nossa consciência como uma oliveira bonita, uma oliveira verdejante, nós somos como o óleo que separa para cima. Nós somos como aqueles que estão separados, protegidos pela Shekinah do Eterno. Você precisa entender isso para eu te fazer entender o que é ser suspenso no tempo. Deixa eu dizer uma coisa aqui, e agora eu vou descer um pouquinho, vou sair aqui da famigerada espiritualidade de pregador e vou fazer umas perguntas que eu escrevi aqui, coisas que o papai foi falando comigo. Deixa eu te dizer uma coisa, você já deu um beijo em alguém, e eu não estou falando só beijo sexual, tá bom? Você já deu um beijo em alguém que parece que te levou para outro lugar? Já? Pode pensar no seu marido aí agora, na sua mulher também. Você já deu um beijo em alguém assim, mas um beijo tão bom que você voltou assim e falou, onde é que eu vou? Onde é que eu estava? Já? Você já abraçou um amigo e em um segundo você foi lá para outro lugar no mundo e parece que você quase entrou num êxtase espiritual por causa de um abraço? Já? Apóstolo, o que tem tudo a ver isso com o Parashá Kitavô? Tudo? Completamente tudo. O que tem a ver isso com uma Parashá onde cita 98 maldições? O que tem a ver isso em uma porção da palavra onde Moisés está para morrer? Moisés está sendo para ser, morrer não, para ser elevado. O que você está falando, AP, se eu já dei um beijão na minha mulher, um beijão no meu marido, um beijão no meu amigo, um beijão na minha amiga e fui para outro espaço, outro território espiritual? O que tem a ver tudo isso? Tudo! Porque o que Moisés está fazendo com o povo é mostrando para eles o quanto eles precisam estar em decisões, ou de bênção ou de maldição. O quanto verdadeiramente nós vamos estar conectados com a verdade. E se você pensar que estar conectado com a verdade é estar conectado com uma mentira chamada evangelho gospel, você está enganado. Se você acha que estar conectado com Deus é estar na igreja por estar, você está enganado. Se você acha que estar conectado é você dar um beijo a alguém e não acontecer nada, por favor, irmãos, a nossa mente ela precisa ser pura. Para de pensar num beijo apenas sexual. E eu estou fazendo isso de propósito. Eu estou falando isso de propósito. Quando você beija lá o seu vô, saudade do vô, você vai lá dar um beijo no vô, parece que você entra em outro mundo. Ou quando você beija seu filho, eu vejo aí as mamães novas, vai beijar o menino, ai, que delícia. Onde será que você foi quando você olhou para a criança, deu um beijo nela e, ai, que delícia. Para onde será que você foi? Você foi para Parashá Kitavô. A gente precisa parar de ser um evangeliquez. Aliás, nem somos evangélicos. Não é? Somos seguidores de Yeshua. Somos restauradores do evangelho verdadeiro de Yeshua HaMashiach. Assusta você? Você é covarde a ponto de dizer, meu Deus, eu não sou evangélico? Porque tem muita gente covarde. Se reveste de uma mentira cristã, se reveste de uma mentira religiosa, seja evangélico, umbanda, quimbanda, duas bandas, três bandas, católico, protestante, se reveste de um negócio e se protege com uma coisa que não sente nada. É como dar um beijo e não sentir nada. É como dar um abraço e não sentir nada. É como tomar um café com um amigo e não sentir nada. Vamos descer mais um pouquinho o nível. Você já foi ali, marcou um café no shopping com uma amiga, com um amigo, e quando vocês viram, passaram 4 horas, 5 horas. Para onde será que você foi? Você acha que você só estava ali de corpo? Uma vez, um amigo meu chegou em casa, eram 4 da tarde. E a gente começou a conversar, e conversar, vem, vai na cozinha, toma, come alguma coisa, vai no quarto e vai, conversa, senta no escritório e vai, papapá.
quando nós vimos, eram 4:30 da manhã. A moto dele estava do lado de fora ainda. Isto é para achar que estava. Isto é se conectar à bênção do Monte Gerizim. E muitos de nós não estamos nisso. Eu olhei para ele, chama Mateus. De vez em quando ele me assiste. Eu olhei para ele e falei, 4:30 da manhã. Isto é estar no negócio. Muitas vezes você dá um abraço e não está no abraço. Muitas vezes dá um beijo e não está no beijo. Muitas vezes você está na igreja e não está na bênção. Eu tenho que jogar para o físico e trazer para o espiritual aqui. Muitas vezes você está no ambiente e não está, irmão. Vou te mostrar um negócio. Abre aí, Mateus, Matitiarro, capítulo 12. Deixa eu verificar aqui. Não, capítulo 19. Matitiarro, Mateus, quem está com a Bíblia judaica completa, página 1242. Olha o que diz Yeshua. 19, verso, deixa eu verificar aqui, verso 13. Acharam? Crianças lhe foram trazidas, Yeshua estava ensinando lá no meio de todo mundo. Crianças lhe foram trazidas para que lhes impusesse as mãos e orasse por elas. Mas os talmidins, os discípulos, repreendiam as pessoas que traziam as crianças. Entretanto, Yeshua disse, deixem as crianças chegar até mim e não as impeçam, porque o reino de Deus, o reino do céu, pertence a quem é como elas. Depois de lhes impor as mãos, seguiu o seu caminho. Você quer verdadeiramente passar pela porta sobrenatural do próximo ano? Sejam como as crianças. E o que é ser como as crianças? É ser ignorante? Não. É ser pura. É estar ali. Uma criança quando abraça, abraça. Uma criança quando ama o amiguinho. Uma criança quando emburra, também emburra. Mas logo ela se resolve. Uma criança, quando verdadeiramente ela está ali, brigou, já deu, puxou a orelha, puxou o cabelo, virou, está brincando de novo. Deixar as crianças vir, é como nós, eu e você, precisamos acessar a porta de 2024. Acessar a porta de Dalet. Pode passar a imagem, sem som, mas pode passar a imagem da porta aqui para mim. O ano 2024, ou 5784, que nós vamos virar antes. Ele precisa ser entendido dessa forma. Se nós não nos conectarmos a esta essência da bênção como crianças, nós não viveremos o beijo como devemos viver. Nós não viveremos o abraço como devemos viver. Nós não viveremos as bênçãos como devemos viver. E agora eu quero que você pense aí, irmão. Quantas vezes você beijou alguém e nunca esteve no beijo? Quantas vezes você abraçou e nunca esteve no abraço? Ou quantas vezes alguém tentou te beijar? E por favor, irmão, eu vou repetir, porque a nossa mente ela precisa ser pura. Eu estou falando do beijo, o beijo, a conexão mais íntima de um ser, de dois seres. Não deturpe um beijo como profano. Como é que nós, como duas almas, vamos estar ali e não vamos participar daquilo que devemos ser. Assim você amaldiçoa você mesmo. Me perguntaram esses dias atrás, como é que eu faço para me desconectar da maldição? Como é que eu faço para vencer a maldição? Apóstolo, me dá um, dois, três, quatro. Eu falei, você tem que começar do começo, e começar do começo é estando onde deve estar. Aonde? Na sua igreja? Eu falei, não, irmão, você não entendeu nada. Estando onde deve estar é estar integralmente como uma criança pura e genuína que se conecta ao conhecimento.
A criança, ela é representada pelo Espírito Santo. Na árvore da vida, é da Ate. Se o Abba é a Rokhma, sabedoria, e a Ima, a mãe, é o entendimento, o filho é da Ate, é o conhecimento. Nós não conhecemos nada do que devemos, irmãos. Por isso que Moisés coloca 6 tribos de um lado, 6 tribos de outro. As rochas, as montanhas representam os patriarcas. E os levitas começam a dizer: maldito seja quem fizer isso. Maldito seja quem fizer aquilo. 98 pragas. 98 maldições. No fundo, o painel de fundo, tudo isso é o quanto nós vamos ser um completamente. Você acha que você veio dar alguma coisa aqui ou receber alguma coisa aqui? Olha como as igrejas ensinam o povo errado. Venham e recebam, quando na verdade é venham e deem. Quando eu venho para receber, eu estou sendo uma criança mimada que nunca se conectou ao beijo, ao abraço ou à bênção. Nunca. Se você não tirar da sua cabeça que estar na igreja, não só física, mas ela, a igreja sobrenatural, a mística da igreja. Se você não entender que estar aqui é para você servir o outro, você nunca vai receber nada. E aí as pessoas pulam de lá para cá, de lá para cá, de lá para cá, e não recebem nada. E sabe o que elas dizem? A minha vida está um desespero, a minha vida está um tormento, a minha vida está toda errada. Sabe por quê? Sabe por quê, querido? Porque suspender ao tempo é onde eu quero chegar aqui, para finalizar a minha parte de hoje. Suspender o tempo, passa a imagem da suspensão do tempo, por favor. E você vê que no final, pode ser sem som, tá bom? Você vê que no final eu coloco o título dessa parte, que depois nós vamos cortar e fazer um vídeo aí. E essa parte eu quero chamar justamente disso. Quando você olha para cá e você vê o tempo e o espaço te chamando para uma realidade, quando você vê dia após dia o tempo e o espaço, essa fisicalidade aqui, este mundo dual, a alma quando desceu, ela era unidade, ela era uma unidade com o todo, ela não era ser separado, ela não era um ser separado, ela não era alguém que vinha para receber na presença do Pai, ela fazia parte do todo. Enquanto você não fizer parte do todo, enquanto você não admitir que você faz parte do todo, você nunca vai ser um. E você nunca vai receber nada. E é por isso que os levitas estavam lá cantando: estas são as maldições. Assim, assim, aí você vê aí na tela a suspensão do tempo. Como é que eu transcendo? Como é que eu dou um beijo em alguém e o tempo para? Como é que eu dou um abraço em alguém e o tempo para? Como é que eu vou tomar um café com meu amigo? Como é que eu vou vir à casa do Cordeiro e o tempo parar? Quantas vezes nós reunidos aqui em unidade, em adoração, o tempo não parou, tinha 6 horas de vídeo e eram 3 horas, 2 horas e meia. Tem vídeos nossos que tem 6 horas de gravação, mas no tempo físico só levou 2. Como é que pode? Da mesma forma, já passaram-se tempos onde nós ficamos 2 horas em um culto e parecia que eram 10 minutos. Mas já são 2 horas, já tem que acabar. Já deu 10 horas, já. Isso é suspender o tempo. Quem já viveu a suspensão do tempo aqui dentro? Olha aí. Se você viveu uma suspensão do tempo aqui, você pode viver uma suspensão do tempo no beijo com teu marido, no beijo com tua mulher, no beijo com teus filhos, no abraço com o vizinho, na presença que você carrega, na Shekiná de Deus que você carrega, de você chegar lá e bum, sem falar nada. Porque a suspensão do tempo anda com você. Você saiu da, você transcendeu o limite do espaço físico. E agora você não respeita mais isso aqui. É por isso que Yeshua curava. Ah, tô sem olho. Um barro. Fica vendo agora. Chama o cego tá gritando lá. Chama lá. O que você quer que eu faça? Ah, quero ser visto. Então veja. Vai, não pegue mais, vai, vai. Quando a gente transitar, suspender o tempo, nós não vamos ficar mais presos na dualidade desse mundo, no bom e no mal,
no ruim e no bom, no feio e no bonito. Nós vamos começar a ver o todo. Então eu quero te dar uma dica bem simples aqui. Se você entrar aqui, não entre aqui para ser um apenas. Entre aqui para ser um com todo. Não entre aqui para ser apenas mais alguém. Não entre aqui pedindo bênção. Quando começou esse mês, eu disse para você do Yud e do Yud, das duas letras do mês, as duas centelhas divinas, uma centelha divina olhando para outra centelha divina, que se conecta e abre dimensões para passar por uma porta. E essa porta se chama Mashiach Yeshua. Eu vou finalizar lendo e mostrando uma coisa para você. Uma coisa que eu escrevi aqui. Preste atenção. Acúmulo de prazer sem graça. Pega isso. Acúmulo de prazer sem a graça nos conecta ao conhecimento do bem e do mal. Eva e Adão queriam prazer. E a serpente, a narracha, disse: come, menina. Come. Quanto mais nós queremos prazer, quanto mais nós queremos prazer, se abre. Hoje, eu preparando essa aula, eu ouvi um cara dizendo, uma pessoa que trabalha com nutrição, e eu falei: nossa, ele está falando a minha palavra. O cara está pregando e não sabe em rede nacional. E ele falou assim: uma coisa que nós fazemos. Cara, você vai lá, abre as geladeiras, não é porque você está com fome, é porque você está com sede. Só que o cérebro não consegue discernir se é fome ou é sede. Aí você come achando que é fome, mas é sede. Essa é a busca do prazer. A gente busca tanto prazer, que nós estamos comendo o fruto do conhecimento do bem e do mal. E o fruto do conhecimento do bem e do mal não deixa que eu e você transcenda a espiritualidade. Não deixe que eu e você cresçamos espiritualmente. Mas eu continuo a minha fala. O acúmulo de prazer sem a graça divina nos conecta ao conhecimento do bem e do mal. Mas a graça de se relacionar com Hashem nos conecta à única essência, que é Yeshua, que é a árvore da vida. Qual foi o erro de Adão e Eva? Busca de prazer impuro. Quando você busca beijar alguém, abraçar alguém, tomar um café com alguém, apenas para ganhar, você está se conectando com a maldade. Mas quando você busca beijar alguém, abraçar alguém, tomar um café com alguém, para ser um com o todo, você está conectado à essência de Hashem, que é a Yeshua HaMashiach. A partir de hoje, irmãos, para a glória do Deus vivo, tomara que você entenda, e se não entendeu, assista de novo depois. Eu estou falando há duas semanas para você purificar o seu prazer, para você ser um. Porque no poder da unidade há a revelação de quem é Yeshua HaMashiach. No poder da unidade há a cura. No poder da unidade há a prosperidade. Este é o poder que nos conecta à essência da árvore da vida, que todo mês tem lá seu fruto, o seu remédio e a sua provisão e os seus peixes para nos alimentar. Ezequiel 47 e Apocalipse 22. Eu estou te preparando para uma próxima semana. Amanhã nós viramos essa paraxá. Paraxá 50, que tavou, para paraxá 51 e 52. E é a última vez, talvez eu vá falar isso amanhã ou na outra semana. É a última vez a paraxá 51 e 52. É a última vez que Moisés fala ao povo. Só para colocar uma pulguinha atrás da sua orelha. Você já pensou que talvez pode ser a última vez que nós vemos alguém? E nós não sabemos. Você parou para pensar que, sem força essa palavra, é só para métrica de ensino. Você já parou para pensar que ao acabar esse culto, você pode dar um abraço em alguém, e se é a última vez que nós vemos esse alguém? Era a última vez na paraxá que vamos entrar, que Moisés fala ao povo. E já pensou? Aquele povo, mais uma vez ele falando. E não sabiam que era a última vez que ele falava. É por isso que prazer não te conecta à árvore da vida. Prazer impuro não te conecta a Yeshua. Mas prazer puro, força de vontade, suspensão do tempo,
Você sair desse corpo e entrar numa atmosfera espiritual. Te conecta à árvore da vida, te conecta ao coração do outro. E é isto que nos leva a passar pela porta sobrenatural. Ele está nos preparando. Ouça quem tem juízo. E obedece quem tem honra. Shabbat shalom para você. Pedra, eu quero finalizar aqui rapidamente. Pode ir. Eu quero finalizar aqui com uma coisa. Eu já falei sobre pedras no passado, no ano passado ou ano retrasado, dessa mesma semana. Se você assistiu, acho que você vai lembrar. Aqui é uma pedra bruta, pedra do mês anterior, é uma pedra bruta. As pedras, essa paraxá fala para que nós ajuntemos pedras brutas. As pedras, preste muita atenção, isso aqui não é espiritualismo dentro da germatologia. Acho que é estudo das pedras, acho que é germatologia. Se eu estiver errado, me perdoe, mas acho que é isso. Isso não é espiritualidade dentro de um estudo espiritualista, tá bom? O Senhor fala para pegarmos pedras e levantarmos altares. Você precisa entender que as pedras, elas não podem ser polidas. Preste muita atenção. As pedras dos nossos altares não podem ser polidas. Para que levantasse altar, não poderia pegar pedras que foram cortadas, que foram polidas, que foram preparadas. Não podia ter contato com o aço. O que tem a ver isso? Tudo a ver. O aço, ele representa a negatividade. O ferro, ou aço, como você quiser. O ferro representa as kliputs, aquilo que nos esconde da essência. Por isso a ordem é: pegue pedras brutas, sem polidas. Quando você vai levantar um altar na sua vida, e a gente já fez muito disso. Quando eu vou levantar um altar em algum lugar de intercessão, eu sempre pego pedras brutas, sim. Ah, mas vamos pegar uma pedra bonitinha. Não é a pedra bruta. Porque a pedra bruta, ela carrega a essência da terra. Tem uma pedra aqui no altar, vocês sabem disso. Uma pedra bruta de dentro do mar da Galileia, está aqui. A gente não enterra a Bíblia, não, irmão, porque isso aí é maçônico. Tá? Ah, é a pedra filosofal. A pedra. Como é que é? A pedra fundamental é enterra uma Bíblia, coloca dentro de uma caixa bonita, bota a Bíblia. Ai, ai, ai. Isso é maçonaria, irmão. Aqui a gente enterra altares com pedras. Na minha casa tem pedra de Israel. Aqui nessa casa tem pedra de Israel. Nos vasos tem pedras que eu trouxe de Israel. Porque quando você entende que você carrega, e onde você carrega, você levanta altares, você traz a força daquela terra. E isto, querido, não é bruxaria, espiritualismo baixo, não. Isto é essência, código. Nós fomos criados pelo Eterno para governar sobre a terra. Dar comandos aos minérios, dar comando à terra, dar comando às águas, dar comando aos ventos. Isto é estar muito além dos prazeres carnais. O que tem a ver tudo isso conosco? Tudo, querido. Enquanto prega isso aqui, enquanto você esperar ser polido com ferro para levantar fogo de Deus, o seu altar, o seu sacrifício não vai ser aceito. Porque você precisa ser bruto para o fogo vir. E eu não estou falando de ações, eu estou falando de entrega. A sua entrega tem que ser bruta, total. Você não tem que parar de fumar para vir buscar o Eterno. Você tem que buscar o Eterno para parar de fumar.
Você não tem que parar de mentir primeiro para depois vir à casa do Eterno. Você tem que vir à casa do Eterno para parar de mentir. Você não tem que parar de se prostituir para vir à casa do Eterno. Você tem que vir à casa do Eterno para parar de prostituir. Você não tem que ser rico para vir à casa do Eterno. Você não tem que ganhar muito dinheiro para vir à casa do Eterno primeiro. Você tem que vir à casa do Eterno para que Ele te faça próspero. Isto é um altar de pé, isso é um altar de pedras brutas. Ah, quando eu for mais sábio, eu vou. Quando eu estiver pronto, eu vou. Não, não, não. Pedras brutas para que o fogo caia. Pedras brutas para voltar ao todo. Pedras brutas para se conectar à essência de tudo, que é Yeshua HaMashiach. Então, se você está esperando para ser uma pedra lisa, bonita, para aparecer aqui, muito errado. Você tem que chegar aqui com brutalidade, não de ações, mas de entrega. Você tem que chorar muito, rir muito, espernear muito, assim como um bebê faz quando ele está com fome. O dia que você for intenso e íntegro como uma pedra bruta, o fogo vai cair. O dia que você for uma pedra lisa, para depois se chegar ao fogo, sinto lhe dizer que ali não vai pegar fogo. Pode pegar qualquer outra coisa, emoção, mentira, dinheiro, mas fogo divino não pega. Porque ele está esperando pedras brutas. E quanto mais fogo cai, mais bruto nós ficamos. Mais visceral na entrega nós devemos ser. Quanto mais visceralidade na entrega, mais rusticidade o altar tem e mais fogo lambe este altar. É hora da pedra bruta então aparecer verdadeiramente. E do outro lado estava a árvore da vida, trazendo cura pro seu povo, e me mostrou um rio. E me mostrou um rio de águas vivas, brilhante como um cristal. E do outro lado estava trazendo cura pro seu povo. Nunca mais haverá dor, pois no trono ele está. Nunca mais. Maranata, hora vem, Maranata.
volta pra mim, volta pra mim, volta pra mim. Eu te amo, eu te amo, eu te quero mais que tudo, mais que o mundo. Volta pra mim, volta pra mim, volta mais pra uma mim. Vez, diga eu te amo. Eu te amo, mas te quero mais que tudo, mais que o mundo. Volta pra mim, volta pra mim, volta pra mim. Maranata, Maranata, ora vem, Maranata, Maranata. E uma só voz declaramos: Maranata. Verdadeiro, fiel e verdadeiro, foi tu que prometeste ontem, eis que venho sem demora. Eu estou esperando com coração. Eu te quero,
volta pra mim, volta pra mim. E não há no céu alguém além de ti, não há na terra alguém que eu queira mais que a ti. Alguém além de ti, não há na terra alguém que eu queira mais. Alguém que eu queira mais que a ti. Maranata, Maranata.
Aleluia. Sabe, querido, sabe qual é o fruto de quem vive uma expansão no tempo? Um só. Sabe qual é o fruto de quem expande o tempo? De quem fica suspenso no tempo? Uma palavra: Shalom. Este é o fruto de quem experimenta uma suspensão no tempo. A dor não condiciona mais. A morte não condiciona mais. A pobreza não condiciona mais. Porque nós, quando suspendemos o tempo, entramos em um lugar chamado Shalom. Chamado, e Shalom não é apenas paz. Shalom é tudo está completo. Tudo que foi quebrado, tudo que foi perdido, tudo é restaurado e tudo é colocado no lugar. Shalom é tudo está no lugar. Shalom é tudo está na plenitude, tudo está perfeito. Tudo. Se você não experimenta isso ainda, é porque você não habita na suspensão do tempo. Mas quando nós estamos habitando nessa suspensão do tempo, nós temos Shalom para todas as coisas. Shalom para trabalhar, Shalom para casar, Shalom para namorar, Shalom para fazer dinheiro, Shalom para sair, Shalom para passear, Shalom para ministrar, Shalom para não fazer nada, porque tudo está completo. E a porta deste Shalom, todas as semanas, chama isto aqui, Shabbat. Esta é a porta inicial para você experimentar a verdadeira suspensão do tempo. Nós estamos no Shabbat. Os anjos não só querem, como estão ministrando a verdadeira Shalom. Então aprenda a acessar essa verdadeira Shalom, essa verdadeira plenitude, não teórica, mas real, verdadeira. Vamos aplaudir o Rei por isso. Aleluia, queridos. Pode tomar teu assento rapidinho. Nós já vamos encerrar antes das 10 horas. Olha, nós tivemos 50 minutos de... Começou 9 horas em adoração, né? Apareceu, começou 9 horas. Faz 50 minutos. 50 minutos. Olha, isso é uma suspensão no tempo. Eu achei que não era isso, não. Agora que eu vi a hora. Nós estamos no período de Teshuvá. Não esqueça disso. Nós estamos no período de você se conectar à essência. Eu espero que você... Olha só. Deixa as crianças chorarem, irmão. Eu espero que você... Ele tem sensibilidade ao som. Então deixa ele ali. Olhe para mim. Eu espero que você seja... Cadê o banner aqui, produção? Por favor. Eu espero que você esteja ouvindo a sua alma. Eu espero que você esteja aqui fazendo uma contabilidade na sua alma. É o tempo de contabilizar a nossa alma, irmão. Ixi, só o pastor ali. Um, dois. É um tempo de contabilizar a vida da gente. De olhar verdadeiramente e sentir o que verdadeiramente nós precisamos sentir. Cadê aí? Por gentileza, Teshuvá. Já era para estar aí. Eu já estou acabando de falar do assunto e vocês não colocam. Teshuvá é voltar ao Rei, conectado à origem. Não pode falhar isso aí, pastor, por favor. Fico sem imagem aqui. Olha, eu espero que vocês estejam lá em casa, se preparando. Porque nos anos anteriores nós gravamos muitas coisas. Tem muito material. Então, não espere que alguém te dê um impulso ou um estímulo. Você tem que ser o estímulo. Você que tem que ser o impulso para a realidade das coisas. Tá certo? Estamos no tempo de Teshuvá. Faltam 14 dias para nós virarmos o ano. Então, faltam 14 dias para nós vivermos uma experiência chamada... Uma experiência chamada 14 dias, irmãos. Rosh Hashanah. 14 dias para nós nos conectarmos a uma porta. E agora sim,
Há uma porta sobrenatural. Há um estilo de vida. Há um tempo de vida. Demorou muito, mas tudo bem, vamos lá. Há um tempo de vida. Tá bom? Agora já estou falando de Rosh Hashanah, tá bom? Estamos há 14 dias apenas disso. E estamos aí há 24 dias de Yom Kippur, né? Queridos, estudem as festas. Estudem as coisas que têm disponíveis. Conhecimento é o que nos faz ser criança. E ser criança é o que nos faz ter relacionamento com as coisas. Amém, queridos? Então, para quem está em casa, a gente vai se despedindo por aqui, tá bom? Até amanhã, 17h50, o link já está no ar para você acessar. E nós vamos falar sobre cadeia de bênção contínua. Essa é a ideia da ministração de amanhã, tá certo? Um beijo no coração de vocês, Shabbat Shalom, até amanhã. Inscreva-se agora mesmo em nosso canal de vídeos youtube.com/IqueiasCastrezo.